What does the fox say? Fala aí, galera. Começando mais um gameplay. Voltei de Atena. Por que de Atena? Porque Atena é um mundo. Estou tanque suporte aqui, nesse caso, da Atemis. Bem, tem o Kong nível 3 lá, que provavelmente vai solo mid contra o nosso Anubis, não sei. É, eu acho que é o Anubis. Bom, enfim. Não sei quem é o jungle deles, provavelmente é o Osiris. O nosso é o Fenrir, Metal Carnage, sei lá que porcaria é essa. Eu sei que é skin nova. Porra, o cara tá... Pegou Prod e Sila, vai de Fenrir, tá, né? Tá. Carrega a passiva logo. Eu entendo isso, você não pode se mover enquanto tem aquele aviso. Porra, não ajuda em nada, né? Mas pelo menos a passiva tá carregada agora. Bem... Mago, mago, físico, físico, físico. Provavelmente eu vou pegar um físico. Ou dois físicos até. Então... Quer saber? Vou fazer o que eu faço sempre. Bom, eu vou pra onde a Temis está indo. Espero que eles não tentem roubar ali. Eu não gosto de jogar aqui na left lane, não. Porque eu tô acostumado com a bottom em qualquer MOBA. Porque o suporte sempre vai bottom. Ou seja, bot lane. Aqui no top normalmente vai o tanque do time ou o assassino. No mid o mago. Na jungle o assassino ou o tanque. Ou o mago também. E o suporte e ADC normalmente vai no bot. Tá, se o Alkwang tá aqui, então o mid dele é a Isis. Sai daí! Temis, tá maluca? Não tirou dano nenhum. Alkwang. É 20 poder mágico. Estranho, não tirou dano. Quase que nenhum. Mas tirou mana dele. Acho que tirou mais mana dele do que dano. Toma aí, otário. Ué. Prevejo um gank devastador aqui. Droga. É, realmente. Tá faltando muito. Ah, aqui. Chegou o Shibalank. Ué. Pomba, isso aqui ninguém vai não. Ah, lindo. Matou o Ra, cadê aquele papo de que era solo? Ah, ficou preso. Eles têm pote. Especialmente Shibalank tem 3. Caramba, vamos ficar pokeando a gente assim? Porra. Shibalank começou com a Death Tool. Não, começou com bota. Ah, vai, Temis! Caramba! Vou quitar se isso continuar. Temis não sabe jogar, não.
Agora tem que pegar um pote, pelo menos. Pegar dois agora. Ah, agora o Fenrir ganka. Ganka sem ninguém na line. Ué, help por quê? Se ele tá... Não entendi, ele tá até de ult. Ah, que bom. Vamos lá. A Temis não matou ninguém, mas pegou uma assistência. Quer dizer que Fenrir matou. Caraca. Tá, cuidado aí com o Shibalank, Temis. Aff. Acertou. É, como eu tinha suspeitado, é o Osiris de jungle. Ah, lutou pra salvar. Já era. Pô, não foca o kill. Eu quero recuar. Agora é eu que vou morrer com desse jeito. Se fode aí, seu merda. Tá, agora eu posso ostentar nas esquinas. Ah, droga. A Temis ou é o Fenrir? A Izzy está no, na jungle ali. Porra, não vai pegar? Ah tá, achei que não ia pegar também não. Vai, mais um. Que ele fez? Vamos. É, esse haha... Bem, até que a gente tá ganhando agora, né? A Temis aprender a jogar, só falta isso. Espero que ela aprenda no meio do caminho. Os dois estão nível 6, mas a Temis já ultou. Ao Kuang ainda não ultou. Droga. Tomou gank. Eu não sei, eu acho que causou mais dano, ele tomou mais dano do que a gente. Caramba, Fenrir, ajuda o mid. Não. Vai, até me sai. Opa. Não. Droga. Cara, se eu não viesse... Deixei a descer, mas ela não sabe jogar, então...
Também pouco me importa. Bosta, usei um pote sem querer. Vamos indo. Nossa The Carry só morreu. Mas em compensação, os APs estão ficando fortes. Todo mundo com 2 kills. Só a The Carry que só morreu. Eita. Esse povo gritando gol aí, como se fosse importante pro Brasil o gol. Eu acho que é mais importante que os hospitais públicos funcionem, né? Mas o povo se ilude com isso. Fazer o quê, né? Xibalank tá com a... Opa! Caraca, olha o dano que já tomou. Qual foi, ATM? Sai daí, olha a própria vida. Eu tenho que ficar na frente dela. Não dá pra eu ficar. Continuar assim, eu que vou morrer. Ele não sabe, não. Aff, ninguém merece. Isso é felicidade pelo gol do Brasil? Pelo que exatamente? Vai me matar? Atrás do Hermínio! Matou. Esqueci disso. Não dá pra fazer nada, cara. É sempre 2 contra 1 aqui. Tá, eu tenho que aumentar minha defesa física, mas não dá pra fazer nada agora. E eu também tenho que fazer bota, que eles estão correndo mais rápido que eu. Só mais um pouquinho. Qualquer coisa eu uto pra chegar em algum lugar. É isso, a Temi já tá tomando dano. Pra cacete, aliás. Quem tá forte? Xibalank, já tá com 5 kills, mano. Essa Temi é inútil. Eu não consigo me proteger nem debaixo da torre com ela. Sabe isso. O que ela foi fazer por ali, cara? Caraca, ah, ativou agora pra que ele já fuiu. Peguei. Opa, não deu. Droga. Ah, tomou dano. Olha o Xibalank lá no... Até me vai morrer debaixo da torre. Três, dois, um. Não acredito que não matou. Caraca, ele tá com roubo de vida. Caraca, como não matou? Ele deve ter usado um pote. Eles estão se preocupando demais com o mid, Xibalank tá muito forte. Ah, a torre do meio caiu. E eu tô sem ult. Aff, mano.
Cara, olha o dano que eu já tomei. Ah, o Shibala vai matar a gente. É, vai cair, não tem jeito. Ah, não. Ué? Pô, a gente tem que levar. O problema não é o Alkwang, o problema é o Shibalank. Precisa voltar. Ah, filho. Atrás do Hermínio. Só isso, não dá pra desviar, ele tá batendo muito rápido. Mas já foi. Três, dois, um. Me estunou. Até geral no mid. Então, o que que eu vou fazer? Não consigo nem fazer meus itens, né? Pra começar. Opa. Pelo menos isso, vai. Deixa o Balank fedado parar de me matar que nem o capiroto. Ah, não tem ninguém lá, vai cair. Caiu. Alright.
Acredito. Caraca. Que bizarro. Olha a Isis ali. Não atacar o quê? Ah, esse balão aqui lá. Excesso. É, o Shibalank eles estão deixando sozinho. E eu já gastei ult, eu não vou chegar no Shibalank. Ah! Pegou na ult. Ah, finalmente. Finalmente. 3. 5. Olha lá, os skills só pra farmar. Essa agressiva lane, só jungle mesmo. Aff. Pegamos o Gold Fury. Droga, não vai dar tempo. Todo mundo aí. Isso. Hashtag não mereço ser estuprado. Tá, preciso voltar. Fechei bota. Se eu morrer aqui vai dar treta. Opa! Errou! Fica aí! Tá todo mundo! Tá, causei um danozinho legal no Alkwang. Tá. Perfeito. Tá, ficando. É isso que eu não gosto no Conquest, ficar andando de um lado pro outro que nem um maluco. Isso é chato. Opa! Adeus, Atemis. Sai dele! Droga, o Shibalank! Fica, Shi! Isso! Agora eu que vou morrer! Vambora, galera! Ganka, por favor! Chegou aqui! Vem pra cá! Pega! Isso! Consegui! Sobrevivi! Ele vai ser morto. Sabia. Tem como não. Há muito dano em cima dele. Não. Vou fechar um pouco magia. Quem é que tá forte? Shibalank. E a Isis. Mas a Isis quase não tá causando dano. Fechar isso aqui mesmo. O spot faz bem. Isso, fera. Continua. E eu já tô de ult. Agora que eu já tô de ult, bem. Pelo menos medo a gente não vai precisar ter. Opa!
Vamos pegar. Só ficar parado. É muito lento isso. Ai, droga. Chegou o Shaq. Agora eu morro. Eu vou morrer. Caraca. América. Vamos geral. Roubar logo essa joia. Acho balanque fidado aí. Isso, tira ele. Leva a torre, leva a torre. Perfeito. Cadê ele? Olha outro aqui. Errei. Foi morto. Quase que pegou. Opa, tem uma torre aqui, nem sabia. Ah, me deram um slow. Não, não pode nem pegar o Anubis não. O Anubis tá fidado. Fenrir e Anubis estão fidados. Cadê o Shaq? Ah, lutou pra fugir. Ok. Pô, se comunica bem. Gostei desse time. Tirando a Temis, claro. Peraí. Tá, Shibalank lá na direita. Tô chegando. Aff. Não vai dar. É você o que vou morrer. Aff, mano. Cura a gente aqui, fera. Por que pegou ele? Caraca, esse Fenrir é tenso, cara. Só eu que tô fo... Já era, cara. Já caiu. Droga, o Shibalank. Onde é que ele tava? Eu não acho. Tem gente que faz até na jungle. Particularmente, eu não gosto. Por quê? Porque a tela não tem força na jungle. Até dá pra fazer, eu acho escroto. Já vou pro mid. Dá uma help aqui. Dá, o rato sem mana. E eu também tô quase. Exceto por um pote. Cara, eu sou tancão e eu tenho um chase absurdo. Não sei porquê, mas eu tô com vontade de fazer esse camp aqui. Ataque.
Tá vendo? Não tá mudando, mas em compensação também no mato. O gank dela é realmente bom. Pode pegar. Gigante de fogo. Vamos pegar esse Shibalank. Minha mana foi pro espaço. E todo mundo pegou os buffs. Ah, o buff serve pra geral. Maneiro. Stun do capeta. Opa! Vai pro mid, né, safado. Caraca. Tadinho. Nego ainda nem consumiu meus escudos. Lá vem o Osiris. Osiris tá meio tanque. Shibalank também. Deve ser por isso que não tá matando mais tanto como tava. Adoraria atacar a midline, mas os minions não chegam. Otário, não funciona comigo. Eu tenho essa porra toda, tá? Só pra te saber. Nem dano causa direito essa bosta. Opa, gol do Brasil. Gol do Brasil. Opa, GG. Eu estou mais feliz com o GG do que com o gol do Brasil. Tá, né? Enfim, galera, é isso aí. Curtam o vídeo se gostaram, se não gostaram, curtam do mesmo jeito para ajudar aí o canal, se inscrevam no canal e assistam vídeo de outros jogos, tem vários outros. Saí a animação da Athena. Cara, gol do Brasil. Eu não entendo isso. Aí chega, eu quero ver o povo no hospital lá que tá morrendo comemorar esse gol do Brasil. Enfim, é isso aí, galera. Valeu.